Marcelo Canelas é jornalista e repórter especial do programa Fantástico. Formou-se em comunicação social na UFSM e começou sua carreira profissional em Santa Maria, cidade que cresceu e que possui uma forte ligação. Canelas é conhecido por exercer um jornalismo humanista. Suas reportagens possuem forte vínculo social em defesa dos direitos humanos. Entre seus trabalhos mais representativos no telejornalismo brasileiro, se destacam as matérias sobre a manifestação dos Caras Pintadas, que pediam impeachment do então presidente Fernando Collor, e outras sobre o massacre do Sem Terra em Eldorado do Carajás, no Pará. Seu maior destaque foi a série de reportagens sobre a fome no Brasil, uma das mais premiadas no telejornalismo brasileiro, e entre outros prêmios, recebeu a medalha ao mérito da ONU. Marcelo Canelas possui mais de 40 prêmios nacionais e internacionais em sua trajetória no telejornalismo. O jornalista é um grande incentivador de projetos sociais e culturais em Santa Maria, como a TV Ovo e a Escola de Dança Royale. Sobretudo, Canelas é um apaixonado pelas histórias que o mundo oferece, sempre atento às nuances da vida que são retratadas em seus trabalhos jornalísticos e literários. Marcelo Canelas é um dos convidados do colóquio Narrativas Audiovisuais em Informação.